A Copa do Nordeste reúne as principais equipes do futebol nordestino. E nas arquibancadas, as torcidas organizadas não medem esforços para incentivar seu clube de coração. Com o sentimento à flor da pele, a segurança será fundamental. Temos tido problema quando a equipe visitante ocupa a dependência do estádio. No setor da arquibancada lá do placar, vai facilitar quando nós fizemos o, o trabalho de escolta da equipe visitante, que já vai vir lá pela redenção. Entra direto no, no estádio pelas pela, entradas que dão acesso à parte superior, o anel superior. E a saída fica mais fácil, nós contemos a polícia militar. E é, a torcida visitante só irá sair depois que sair toda a equipe local. River Piauí são os representantes do futebol piauiense. E durante a competição, haverá encontros de várias torcidas, como é o caso da torcida do Ceará, do Moto, do Náutico, entre outras, que estarão aqui em Teresina, vibrando e incentivando as suas equipes. E nesse caso, a Polícia Militar já tem planejado tudo para que não possa haver o confronto. Quando nós temos partida desse, desse nível. Né, com a equipe visitante, ao longo da semana ficam vendo a mídia escrita, falada televisada, a internet, os portais. Né, e a gente vê, como foi no ano passado, os encontros que eles marcam. E nós temos que desenvolver um trabalho em cima disso aí. Coronel já é especialista em segurança de estádios, dá dicas como o torcedor deve proceder no dia dos jogos. Se tiver como tomar táxi ao invés do seu carro particular, não ostentar nada. É de uso pessoal de valores como relógios, cordões, é, pulseiras de ouro, é, celulares. Ele usa também pouco dinheiro, né, levar somente o necessário para pagar o ingresso dele e fazer uso de é, refrigerante, água mineral e picolé, sorvete. Outro ponto que está sendo discutido e planejado por Coronel Jaime é a questão de estacionamento aqui no Estádio Albertão. Pois sempre tem problemas em dias de grandes jogos. O policial está em grandes eventos trabalha com todas as tropas especiais trabalha com a cavalaria, trabalha com o Rony, com o Bop, com o cip com todas as tropas. né? Então, com certeza absoluta, toda a demanda na parte de trânsito será feita pelo Comando de Processamento de Trânsito, que é a Companhia de Trânsito, cip Outro fator que está em pauta no S-Trans é a respeito do transporte coletivo. Eles estarão em direção ao Estádio Albertão. O Cesarino esteve na S-Trans já tratando com o seu superintendente, doutor Carlos Daniel, sobre a mobilidade, a questão de aumentar a frequência de linha de ônibus. Né? E a gente, como diretor de Operação e Fiscalização de Trânsito, também corroborei, é, após a saída do César Lino, conversei com o doutor Daniel, fazendo vir a ele da necessidade imperiosa de aumentarmos, através do CETUT, a frequência da linha de ônibus de todos os bairros de Teresina, inclusive fazer uma ingerência sobre a linha de ônibus de Timon também.